Mira, hace cuántos años estás a luchar. Mira las pequeñas cosas que así sin salida te hacen regresar. Mira cómo todo cambia despacio mientras tu vida pasa y siempre estás a empezar. Empieza, tropeza, levanta, camina, todo junto de una vez para creer que puedes. Recuerda, lamenta, llora, entiendas, todo empieza otra vez para creer que puedes. Mirar al sol y la oscuridad, hacer el bien sin cuestionar, buscar la luz para mostrar tu sonrisa al mundo. Mirar al sol y la oscuridad, hacer el bien sin cuestionar, buscar la luz para mostrar tu sonrisa al mundo, risa al mundo, sonrisa al mundo. Whoa, oh, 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 yeah. Mira para el cielo a ver si hay estrellas a lucir y pregunta a una de ellas si está dispuesta a ayudarte a encontrar. Mira cómo el viento cambia rápido, pasa sin dejar respuestas y siempre estás a empezar. Empieza, tropeza, levanta, camina, todo junto de una vez para creer que puedes. Recuerda, lamenta, llora, entendas, todo empieza otra vez para creer que puedes. Mirar al sol y la oscuridad, hacer el bien sin cuestionar, buscar la luz para mostrar tu sonrisa al mundo. Mirar al sol y la oscuridad, hacer el bien sin cuestionar, buscar la luz para mostrar tu sonrisa al mundo. Oh, oh, oh. Tu sonrisa al mundo. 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 Al mundo. Tu sonrisa al mundo. Pois aí está a Luísa Caspary lançando O Caminho Certo, o disco que, né, a gente acompanhou assim desde pré-produção, eu acho, aqui no Radar. Muito, né? Acompanhando demais. Pô, a galera que vê o Radar sabe do que a gente tá falando. É, exatamente, cara. Eu vim aqui algumas vezes com promessa de sair pro próximo ano e pro próximo ano. Então, eu já tô prestes a lançar, tô prestes a nunca lançar. Porque a produção independente é assim, né, cara? Fiquei mais de 3 anos pra produzir, ensaiar com a banda, gravar. Mixar, depois finalizei o disco via crowdfunding pelo Catarse, com uma vaquinha coletiva onde a galera colaborou, senão ele não tava aí. E essas novas possibilidades, essas novas plataformas são excelentes, né? E no final é uma distribuição super bacana com a Trattoria, né? Exatamente, pô, cara, tá rolando muito legal, tô super feliz. E vai rolar 2 pocket shows na Livraria Cultura daqui, né? Dia 8 agora, domingo, às 5 da tarde. Então já tá à venda na Livraria Cultura, pra quem quiser adquirir. E também na de São Paulo. Outras livrarias já estão encomendando. Pô, e esse show da Livraria Cultura tem uma característica de uns shows que tu já começou a pensar aqui em Porto Alegre. Levou pra São Paulo a questão da audiodescrição, né? Essa acessibilidade total ou o máximo possível que tu possa dar pra tua música, né? Exatamente, é tudo com apoio e investimento próprio que eu faço, porque eu acho que é imprescindível ter pra contemplar todo mundo, né? Não é um show exclusivo pra pessoas com deficiência. Ele é inclusivo e todo mundo tem que assistir ao mesmo tempo, entende? Tanto que a audiodescrição funciona da seguinte forma: quem tem a deficiência visual coloca um fone, né? E através desse fone é transmitido por uma narradora o que está acontecendo no show visualmente, né? Então não interfere em quem não quer colocar o fone também. E tem a intérprete de Libras que vai ter também. E é isso aí, cara. É uma coisa inovadora e que eu acho necessária ao mesmo tempo. E que eu não consigo não fazer, cara. E nesse show, como é que vai estar? São 12 músicas do disco.
das mais diferentes influências, dos mais diferentes idiomas. É, é isso aí. E como é que tu vai estar isso? O Pocket Show vai estar nesse formato, se passou. Bom, primeiro nem apresentou o nosso É verdade, amigo. Vamos apresentar aqui do meu lado meu marido, guitarrista Gabriel Von Brixen, que está tocando com o meu violão, gente. Não reparem o tamanho, ele é meu. Por isso que ele é pequenininho. E como é que vai ser o show aí? O show vai, vai ser o disco na íntegra. A gente vai tocar todo o disco, acho que não pode faltar, né? E algumas releituras também, de vídeos do YouTube que eu lancei, que eu faço versões, enfim. A gente vai tocar também. Vão ter os recursos de acessibilidade. E eu tô tocando com a banda daqui que eu tava com saudade, né? Com o baterista Daniel Fontoura e com o Bruno Vargas no baixo. E tem participações especiais também. O Léo Enkin, que é o produtor do disco, vai participar. O André Trento, tecladista praticamente de todas as faixas, também vai participar. E o Cauê Beltrame, compositor de uma das faixas, que é a You're My Light, que fez dueto comigo no disco, também vai cantar. Massa, vamos escutar mais uma música aqui, antes da gente botar um videozinho final aqui para encerrar. Um videozinho de uma maneira delicada de falar, gente. Sim. Não é porque o vídeo seja pouca coisa. Vamos um pouquinho mais, Elisa Castro. Vamos ouvir a música, a tema do disco, Caminho Certo. Tiro açúcar, ponho mel. Vem adoçar a minha vida. Tira a pimenta, põe o sal do mar. Vem temperar a minha vida. Vem me alimentar, vem me naturalizar. Traga saúde, traga amor, me traga fé. Muita fé. Vem me libertar, vem me fazer viajar pra outro lugar longe daqui. E se possível me faz voar. Eu preciso de carinho, eu preciso de calor, eu preciso de um beijo, muita paz e muito amor. Na verdade eu preciso é de você. Você que é eu que sou você. Por isso peço toda noite antes de dormir, pra que você me ajude a descobrir o caminho certo, a escolha perfeita. E os meus olhos se fecham com toda certeza. O caminho certo, a escolha perfeita. E os meus olhos se fecham com a luz acesa. Casper lançando o disco O Caminho Certo, e tem um, dentro do kit um, uma viseira, não, um tapa-olho, como é que a gente chama? Máscara de dormir. Uma máscara de dormir, muito bem, pra quem pega avião sabe muito bem, quem consegue dormir em avião, mas dá pra assistir um show tentando ter outra sensibilidade do show também. Aguçar os sentidos, né? Exatamente. É, fica no escurinho ali, ou pede uma audiodescrição também, outra jogada desse tipo aí. Exatamente. Certo? Valeu pela presença de vocês, muito bom obrigada. Show nesse final de semana aí, parabéns pelo lançamento do CD. E o programa de hoje encerra com mais uma canção da Luísa, só que em vídeo, a gravação ao vivo da música Probably, que foi feita no lançamento do disco O Caminho Certo, na sala Adoniran Barbosa, no Centro Cultural São Paulo, em setembro deste ano. E o show que já teve acessibilidade total, essas coisas desse tipo que a Luísa curte, e é muito boa essa iniciativa. E a gente volta depois do final de semana, ou seja, na segunda-feira. Um bom fim de semana para todo mundo. Tchau.